inaugurado o terminal rodoviário Vereador Maurílio Gonçalves Pinto, na cidade de Indaiatuba. A nova rodoviária conta com um projeto moderno e de fácil acesso à rodovia. A gente sempre fala, né, Indaiatuba é uma das melhores cidades do país. Faltava uma rodoviária nova, porque a maioria das cidades hoje que está entre as primeiras do Brasil em qualidade de vida tem rodoviária nova, principalmente com toda a estrutura de ônibus novos agora que trocou a empresa, de quem vai viajar, vem para cá, pega o ônibus, vai para outros municípios. Também os paranaenses, que agora a Garcia vai parar aqui na própria rodoviária. Então eu só tenho a parabenizar o prefeito, o ex-prefeito que iniciou tudo, o Reinaldo Nogueira, e o Gaspar está inaugurando hoje, mas todos os projetos novos, nós temos aí o hospital novo, nós vamos ter a barragem do Mirim. Eu quero parabenizar o Reinaldo aí por todo esse trabalho e o Gaspar com essa continuidade. E está aqui hoje, quantas pessoas, né? Você até brincou, parece aeroporto. Uma obra maravilhosa, né, Ali? Uma obra que, na verdade, parece um shopping. Mas é um terminal rodoviário acessível, um terminal que vai trazer conforto, vai trazer tranquilidade para as pessoas que vierem fazer embarque e desembarque aqui para as cidades da região e para outros estados também. A maioria das lojas já foram licitadas. Tem poucas lojas, ainda vai abrir uma nova licitação para loja e mais uma lanchonete. Então o pessoal que ainda está procurando uma oportunidade de ter o comércio aqui no terminal, vá lá na prefeitura, veja quando vai ser a licitação e participe. Você pode estar fazendo parte aqui de todo esse complexo. Então é uma obra que esperada pela população, milhares de pessoas estão aqui hoje e eu fico muito satisfeito de poder estar com o prefeito e entregar essa obra maravilhosa à nossa população de Indaiatuba. Parabéns para todos.